Oi, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Para quem não me conhece, meu nome é Leandro Betim e esse é o canal Minha Geração. Hoje nesse vídeo eu trago um aplicativo com mais de 200 opções de novelas para vocês assistirem. Mas antes de eu mostrar esse aplicativo, eu peço para vocês a inscrição, também peço que vocês cliquem no sininho. Clicando no sininho, vocês vão ser notificados dos meus próximos vídeos. E também, pessoal, deixe um like. Isso vai mostrar que vocês gostam desse tipo de conteúdo que eu trago para o canal. E depois que eu mostrar esse aplicativo e vocês baixarem ele, eu peço que vocês voltem nesse vídeo e comentem: baixei o aplicativo e consegui assistir as novelas, ok? Então agora chega de enrolação e bora pro vídeo. Bom, pessoal, já estou aqui no aplicativo e vou mostrar para vocês, né, algumas opções de novelas, né? Que nem aqui tem novelas brasileiras, mexicanas e de outros países também, né? Então, vou mostrar aqui para vocês: Coração Indomável, Fascinação, vamos procurar aqui A Feia Mais Bela, vamos ver aqui uma mais conhecida, vamos procurar aqui Marisol, A Madrasta, Meu Coração é Teu, Teresa, que é uma novela que é recente, né? De alguns anos atrás. Tem Maria do Bairro, que é mais antiga, né? A Usurpadora, Malimar. Essas são novelas mexicanas, né? Daí tem novelas brasileiras também. Caso você queira escolher outra categoria, basta você clicar ali, escolher categoria, né? Que é isso aqui. E vai aparecer aqui novelas brasileiras, mexicanas, novelas dubladas, novelas em espanhol. Então aqui tem várias opções. Vamos clicar em novelas brasileiras, então. Aqui já vai aparecer algumas temporadas de Malhação, né? Mulheres de Areia, Da Cor do Pecado, Água Viva, Força de um Desejo, Em Família, Felicidade, que é uma novela bem legal também. Era uma vez, Belíssima, Rainha da Sucata, Barriga de Aluguel. São novelas bem clássicas, né, da Rede Globo. Vamp, Próxima Vítima. Eu vou clicar em uma aqui para poder mostrar para vocês. Então, pessoal, cliquei lá e já apareceu aqui os capítulos da novela Vamp. Então, se você puxar aqui, tem vários capítulos disponíveis. No caso, a novela completa. Então, são 200 novelas ou mais. No caso, a última vez que eu contei, tinha 212, na verdade. Mas foram acrescentadas mais novelas. Então, deve ter mais do que isso, né? Então, agora só falta eu falar o nome dessa novela. Então, o nome é Novi Top. Vocês podem estar procurando ali na Play Store, que vai estar disponível lá. É só vocês procurarem. Caso vocês não conseguirem encontrar, vocês me chamam nos comentários que eu passo o link direto para vocês. Antes de vocês saírem do vídeo, não esqueçam de deixar o like, que ajuda bastante. E também de voltar e comentar: eu baixei o aplicativo e consegui assistir as novelas, ok? Então era isso, pessoal. Espero que vocês tenham curtido. Fique com o meu abraço e até o próximo vídeo.